Fly me to the moon. Let me play among the stars. And let me see what spring is like on a Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Oi, meu amor, é o seu fã-clube que é incrível, pediu pra eu gravar um depoimento, de parabéns pra você, mas é tanta coisa que é difícil fazer isso. Então, vou tentar sintetizar pra dar tempo de todo mundo falar, tá bom? Primeiro que eu te amo e segundo que eu te desejo que você consiga tudo que você tem capacidade de ter nessa vida. E é muita coisa, você merece tudo de melhor nessa vida, te amo, beijo. Oi, Paty, feliz aniversário, que você tenha um dia incrível. Você é muito talentosa, eu adoro seu trabalho e tô sempre esperando a próxima novidade. Um beijo. Oi, Paty, aqui é a Fabiana de Jabuticabal, interior de São Paulo. Tô aqui para te desejar um feliz aniversário, muito sucesso, que você seja muito feliz. Beijo. Aniversário, te dizer que você não tem ideia do quanto a tua música é incrível, do quanto emociona. E a luz que acende lá em cima de ti no palco, independente de onde, com quem, para quem você está tocando, é sensacional. Me fez muito bem, me chamou a atenção no show da Sandy que eu te vi e a partir de então eu fiquei super tua fã. Felicidades, parabéns, tudo de melhor. Olá, Paty, eu sou a Osileide, falo de Natal. Estou passando para desejar tudo de bom em sua vida. Beijo, feliz aniversário. Oi, Paty, parabéns, viu? Muita saúde, muita paz, muitos shows, tá? Beijão. E Patrícia, eu vim te desejar um feliz aniversário, que você continue sendo essa pessoa de luz que você é, que você tenha muitos e muitos anos de vida, muito sucesso, que você merece, e tudo de melhor na sua vida. Patrícia, grande prazer, queria te desejar muita saúde, muitas felicidades, e isso possa proporcionar para você essa sua brilhante carreira, seus esforços, e proporcionar para a gente mais algumas madrugadas de discussões e boas piadas, torcendo e secando os participantes do MasterChef.
Grande beijo, querida. Oi, tô passando aqui só pra desejar um feliz aniversário pra você. Beijo. Paty, sou seu fã. Beijo e feliz aniversário. Oi, meu nome é Josiane, tô falando aqui de Porto Seguro, na Bahia, passando pra te desejar um feliz aniversário, muito sucesso, muitas coisas boas na sua vida. Parabéns. Beijo. Salve, Patrícia. Boa noite. Eu sou a Gabi, tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Muita paz, muita luz, prosperidade, progresso. Que seu caminho seja sempre de coisas boas. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Fala, Paty. Parabéns, muita luz, muito amor, muita saúde nesse novo ano que se inicia. Nada melhor do que estar aqui na Sala São Paulo, né? Pra te desejar parabéns. Muita luz, muito amor e obrigada por tudo mesmo, viu? Um beijo. Oi, Paty. Meu nome é Márcia e essa aqui é a Princesa. Viemos aqui te desejar os parabéns, tá? E dizer que a gente te ama muito e que eu tive duas oportunidades de te encontrar até hoje. E foram maravilhosas. Você é uma artista sensacional e a gente admira muito o seu trabalho, né, Princesa? Então, quero te desejar os parabéns, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, tá? A gente te ama muito. Beijo! Oi, Patrícia, aqui é a Lu. Bom, eu queria te desejar um super feliz aniversário. Tudo, tudo de lindo, tudo de melhor sempre, porque você merece muito. Você é uma pessoa muito especial, uma artista muito especial, muito querida por todos nós. Um beijo enorme e muito obrigada por você trazer tanta inspiração pra gente com a sua arte, com a sua música. Continue sempre seguindo esse caminho lindo, porque você é uma pessoa muito iluminada. Um beijo e feliz aniversário. Oi, Paty. Meu nome é Luciana, tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, que você tenha muita saúde, muita paz, muito amor e que você continue sendo essa profissional maravilhosa, dedicada, que todo mundo ama. Não é à toa que você tem um fã-clube, que todos aqui te amam muito, tá bom? Parabéns e um grande beijo no seu coração. Ei, Patrícia, nossa diva da música, parabéns pelo seu dia. Sou muito feliz por acompanhar o seu trabalho mais de perto aqui com a Najak. Sou mais feliz ainda por ter te visto de pertinho no show aqui no meu estado, no Espírito Santo, em Vila Velha. Você que é linda, tão carismática, talentosa, que você consiga realizar todos os desejos, sonhos, projetos que estão aí no seu coração. Muitos anos de vida, muitas felicidades. Nós torcemos por você. Um beijo, fica com Deus. Parabéns. Ei, Paty, vim te desejar um feliz aniversário. Que esse teu novo ciclo venha cheio de luz, de música, de arte, de tudo mais maravilhoso que você merece, mulher. Tô foda. Beijo. Oi, Patrícia, eu sou a Lucebi. Oi, Patrícia, eu sou a Laura. Nós queremos desejar pra você um feliz aniversário. Que Deus te abençoe muito. Nós somos suas fãs aqui de Jacareí, tá bom? Um beijo pra você. Beijo. Paty, lindona, parabéns, tudo de bom, muitas felicidades. Aproveita, um ano novo lindo pra você. Paty, linda, parabéns pra você nessa data tão especial. Que bom poder fazer parte das pessoas que estão próximas a você, com essa risada mais gostosa do Brasil. Seja muito feliz, muita saúde e que as pessoas que estão perto de você cada vez mais te compreendam. Eu quero sempre estar perto e te entender cada vez mais. Eu sempre aprendo muito e tenho uma grande alegria de estar do seu lado, viu? Obrigada por ser essa amiga companheira, de verdade. Um beijo. Olá, aqui é o Samuel de Juiz de Fora. Patrícia, passando por desejar muitas felicidades, muitos anos de vida, muita saúde, tudo de melhor pra você, viu? Nos encontramos no Rio aí, esse final de semana. Um beijo, tudo de melhor pra você. Oi, Paty! Muitos anos de vida, parabéns. Parabéns, Paty. A gente gosta muito do seu trabalho, viu? É. Que você seja sempre muito, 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 muito feliz. E que você toque ainda muitos anos pra gente curtir. É. Né, filha? É. Um beijo, Paty. Tchau.
Paty, minha querida, feliz aniversário. Muita saúde para você. Muita energia positiva. O que dizer de você, minha amiga querida? Uma pessoa que eu vi uma vez pessoalmente e já ocupou um lugar tão precioso e importante no meu coração, que é o da amizade. A amizade que você vai ter para sempre, porque você é uma pessoa que irradia luz. E pessoas de luz são pessoas difíceis, raras de se encontrar. E você é uma delas. Eu espero te ver ainda muitas vezes. Espero ter contato com você pelo resto da vida. E te desejo tudo de bom. Ainda tem muitos campeonatos de crossfit aí pra frente pra gente se divertir. Que a gente tá aqui nessa vida pra isso. Pra se divertir. Um beijo. Olá, Paty. Eu sou a Roberta, moro no Rio de Janeiro. E tô aqui pra te dar os parabéns. Te desejar todo amor, paz, saúde e muito sucesso, tá? Um grande beijo. E aí, Paty, parabéns, felicidades. Pô, esse vídeo é pra te desejar tudo de melhor. Eu, além de amigo, sou teu fã. Pô, admiro, você sabe o quanto eu admiro o seu trabalho. Desejo tudo de bom pra você e essa surpresa deve ter ficado legal. Quero tá aí pra ver. Um beijo. Paty, aqui é a Daiane de São José dos Campos. Feliz aniversário. Beijo. Paty, parabéns. Deus te ilumine, seus passos, sua vida, muita saúde, tudo de melhor. Tudo de melhor hoje e sempre, sempre, sempre. Te admiro muito pela sua garra, pela sua força, pelo seu talento. É lindo te ver tocar, é lindo a sua inspiração, é lindo a sua paz que você transmite pra gente quando você tá tocando. E você, como a gente brinca? Eu brinco com as minhas amigas. Você realizou sonhos de quando a gente era tudo, eu era criança, adolescente. Ver a Sandy de tão pertinho foi por culpa sua, né? Causa sua. Então, feliz aniversário, muitas felicidades, tudo de melhor, hoje e sempre. Um beijo enorme no seu coração, tá? Tá sua fã da vida, da sua fã de eventos, da sua fã de corporativo, da sua fã que virou amiga, tá bom? Um beijo enorme mesmo. E Paty, tudo bem? Parabéns, muitas felicidades pra você, muita saúde, muita música, muito esporte e tudo de bom pra você. O Rei já falou tudo. Paty, felicidades, parabéns, muita saúde, muito trabalho, muito sucesso e muita crossfit imbatível pra você. Tchau, tchau. Beijo. Oi, Paty. Eu gostaria de desejar um feliz aniversário, tudo de bom e que você continue sendo esse anjo que você é para nós fãs, trazendo através da música muitas alegrias e realizações. E muito obrigado por poder deixar a gente fazer parte da sua vida tendo contato com você. Um beijão. Feliz aniversário. Sou o Carlos Kleber, aqui de São José dos Campos. Tô mandando esse vídeo para te desejar um parabéns, agradecer pelo seu dom, por você nos encantar sempre. E por você ser essa simpatia de mulher, tá? Deus te abençoe. Meus parabéns, viu? Fique com Deus. Beijo. Oi, Paty. Tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Que você seja muito feliz. Muito amor, muita saúde, muito sucesso sempre. Em todas as suas conquistas. Que você aproveite muito seu dia. Sabe que você tem uma legião de fãs, né? Criamos até o fã-clube. Você é muito querida por todos nós, tá? Um beijo. Feliz aniversário. Olá, Paty. Tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Sabe que Deus te abençoe, te abençoe sempre. Éramos fãs da Sandy, continuamos sendo, mas agora somos sua fã também pelo seu talento. Obrigado a você por nos prestigiar com a sua presença nos palcos. Você é super talentosa, continue sendo essa pessoa e pra agradar com você, tá? Um beijão. Tá com agora aqui no Rio de Janeiro, mas eu fiz essa paradinha aqui. Primeiro sinal, pra desejar um feliz aniversário pra minha amiga Patrícia, querida. Recebeu a gente com tanto carinho. Aí em São Paulo, a minha esposa, Polly. Dizer que você é uma amiga muito querida, muito amada. A gente te ama demais. Adoro quando você tá mais pertinho. Fico chateado quando você se machuca lá malhando. Não faça isso. Que coraçãozão, né? Muito bom, viu, ter te encontrado. Esse tempo, compartilhar com você esse século. Esse nosso lugar, esse nosso país, muito bom. Sano. Que bom que a gente se encontrou. A gente consegue se manter sã juntas. Lucas juntas. Se precisar. Um beijo, amo você. Feliz aniversário.
Patrícia, aqui é a Liliane de São Carlos e eu gostaria de te desejar muitas felicidades, muito sucesso, muita saúde, muitos anos de vida e tudo o que há de melhor nesse mundo. Eu admiro muito o seu trabalho. Beijo. Oi, Patrícia, aqui é a Silvana de Bariri, tudo bem? Eu gostaria de desejar para você um feliz aniversário, muito amor, muita paz, muita luz, muito sucesso, tudo de melhor, de coração. Um beijo. Oi, Paty, passando aqui para te desejar muita luz, muita paz, muita saúde, muita sabedoria e um feliz aniversário, viu? Tudo de bom e cuida seu dia. Beijo. Oi, Patrícia. Eu sou o Gil Júnior, ilustrador de Recife. Eu queria dizer que eu também estou muito feliz em poder participar dessa série de homenagens a você, com um desenho, que eu espero do fundo do meu coração que você goste. Você consiga cada vez mais sucesso, conquiste cada vez mais fãs, as pessoas que te adoram e que fazem tudo para ver o seu sorriso, que é muito lindo eu vi, e dizer que você ganhou mais um fã, mais um admirador. Primeiro da sua beleza, que deu um desenho incrível, e depois do pouco que eu ouvi, vi a pessoa maravilhosa que você é. Então, meus parabéns, tenha um feliz aniversário e espero que goste do desenho. Um beijo. Paty, eu tô aqui pertinho de você falando assim secretamente, bem baixinho pra você não me escutar, porque você tá ali no camarim. Só pra te desejar toda a saúde, toda a alegria, todo o amor do mundo, porque você merece muito. Você é uma pessoa cheia de luz, cheia de amor no coração e amor pra dar, com uma alma linda. Tem até tatuagem escrito alma e tá gravado em você mesmo isso. Então, obrigada por ter contribuído tanto para o meu trabalho até aqui. Espero que a gente continue trabalhando muito junto. E parabéns, seja muito feliz, você merece. Um beijo. Olá, feliz aniversário. Enfim, chegou o grande dia, né? Que bom que deu tudo certo. Fico muito feliz por te proporcionar esse dia tão especial, com a ajuda de tanta gente linda, de tanta gente que te adora, tanta gente que curte seu trabalho, tanta gente que você conquistou através da sua música, através do seu som, do seu carisma, do seu sorriso. E eu quero te dizer que a trajetória está só começando, que ainda vai vir muita coisa por aí. Muito sucesso para você e muitas portas ainda vão se abrir. E queria te dizer que teu fã-clube está sempre aqui, tá? Te apoiando, te acompanhando. E obrigada pela oportunidade que você me deu de criar e administrar o seu fã-clube. Esse cantinho que é só seu e que eu vou sempre cuidar com muito carinho. Quero te desejar um feliz aniversário. Você que é essa pessoa tão especial, tão cheia de luz, que merece tudo de bom que há nesse mundo, tá? Quero agradecer também a todo mundo que me ajudou para que tivesse dado tudo certo e tivesse ficado essa homenagem tão linda que você merece, tá? Aproveite seu dia. Feliz aniversário. Tudo de bom para você. Beijo. Então, é seu aniversário, né? É, eu sei, 21 anos aguentando essa data, tudo bem? Brincadeira. 47 anos, né? Parabéns pra você, tudo de bom, muito treino, menos lesões e muitas fonfonfon. Bom, é isso. Feliz aniversário, viu? Então tá bom. Fico muito feliz por você e firme e forte como sempre. Vaso ruim não quebra, né? Thank you.
fonte de mel nos olhos de gueixa, kabuki máscara, choque entre o azul e o cacho de acácias, luz das acácias, você é mãe do sol, a sua coisa é toda tão certa, beleza esperta. Você me deixa a rua deserta quando atravessa e não olha pra trás. Linda e sabe viver, você me faz feliz. Esta canção é só pra dizer. Você é linda mais que demais, você é linda sim. Onda do mar do amor que bateu em mim. Você é forte, dentes e músculos, peitos e lábios. Você é forte, letras e músicas, todas as músicas que ainda hei de ouvir no abaeté, areias e estrelas não são mais.